E aí, galera, beleza? Você ainda não é inscrito? Se inscreva, fique por dentro de tudo e aproveite para ver a resolução das outras questões. Questão 170 da prova amarela do ENEM de 2013. Uma falsa relação. O cruzamento da quantidade de horas estudadas com o desempenho no Programa Internacional de Avaliação de Estudantes, PISA, mostra que mais tempo na escola não é garantia de nota acima da média. Dos países com notas abaixo da média nesse exame, aquele que apresenta maior quantidade de horas de estudo é? Olha, uma questão super fácil, basta entender o gráfico. Olha lá, observe a média aqui. Então, países abaixo da média são esses. Agora, queremos saber desses países qual é aquele que apresenta a maior quantidade de horas de estudo. Olha lá, horas de estudo. Quanto mais à direita, mais horas de estudo. Então, o que mais tem horas de estudo? Israel. Então, dos países com notas abaixo da média, aquele que tem maior quantidade de horas de estudo é Israel. A alternativa C de confiança no Enem. É isso, acabou. Te encontro no próximo vídeo. Valeu, não se esqueça do like. Tchau, tchau!